Aconteceu alguma coisa aqui. Tô escutando um barulho aqui. Eu não sei o que é. Não é o meu espaço. Eu não sei o que é. Então vamos, desculpe. Ah, não é ali, gente. Olha, ó. Fecha aí. Deixa eu ligar que eu vou jogar agora no fundo. Eu vou, tá, gente? Então, como eu tava falando, deixa o gostei e trava seu vídeo para todos os seus canais. E, né? Olha minha avó ali. Olha minha avó agora. Dá licença, botou aí andar, ó. Ai, a avó. Gente, como eu falei.